Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Ora, bom dia! Como é que é, maltinha? Deixa eu passar aqui os anúncios. Pronto, isto... Ontem reparei, estive a ver a VOD e dei uma vista de olhos na VOD e estava com o som muito alto, meu. Mas enfim, ninguém me avisou. Ouvia-se bem, mas a ideia não é o som estar tão alto. Sponge, Mask, obrigado aí pelos vossos hosts. Dinamite, bom dia. E Shox, bom dia, como é que é, tudo bem? Pincha, bom dia, Ivo, bom dia. O Kibotch ainda não mandou alerta. No Discord. Boa, Steph, como é que é? Tudo bem? Pá, às vezes pode estar com alguma pancadazita, né? Já se sabe que essas cenas, mesmo da própria Twitch, nem sempre funciona. Há bocado estive a ver, estava a ver um vídeo e depois entretanto acabou, passou para outro. Isto era um vídeo muito à Mask. Basicamente, isto é de um... Um rapaz comprou um computador lá no Mercado Livre, ou seja, no Brasil, tipo o LX, né? Anda sempre à procura de negócios e compra os PCs e não sei o quê. Portanto, era muito à Mask, anda sempre a cheirar o que é que existe no LX, etc. A arranjar negócios, portanto. Hã? Este é conteúdo. É, né, Massa? Como é que é, Vin Diesel? Está tudo bem contigo? Ora, hoje tem canais que o chat está todo maluco de desligar e não ligar. No telemóvel acontece-me bué isso mesmo. De não conseguir entrar nos chats. Acontece-me bué. Tenho que sair, voltar a entrar, Mas já, pronto, também pode estar a Twitch estar com problemas, né? Também não é inédito. Vocês conseguem ouvir a música? Ou nem por isso? Acho que está baixa demais, não? Ok. Vocês dizem que está bom. É que ontem estava a bué da alta, meu. Pelo menos eu achei que eu estive a ver na linha do VOD e achei que estava a bué da alta. Ouve-se bem. Também é só para fazer companhia, entre aspas. Não é para mais nada de especial, portanto. Eu por acaso curtia de ter outra maneira de ter música melhor e isso, mas... Se calhar brevemente vai-se resolver isso. Tenho que trocar aqui umas cenas. Se calhar pôr este PC. Quer dizer, não sei o que tenho lá. Capaz de ser melhor. Se calhar ainda trocar o PC ou assim. Porque vou ficar com um PC a mais que em casa estava a uso. E vai ficar livre. E aquilo tem um... 7700K, uma coisa assim desse género. Portanto, se calhar acabo por fazer umas trocas e tal e... Yeah. Pois, meter o Spotify aqui instalado e não sei, mas eu agora como ele está, não quero estar a instalar mais cenas neste PC, não pelo espaço, mas cenas que pesem quando estamos em stream, porque... Não que esteja muito pesado, mas já lhe começa a pesar um bocadinho. E eu utilizo o Streamlabs, não sou muito fã do OBS, porque eu sei que o OBS tudo e à partida é mais leve, pelo menos é o que o pessoal diz. Pá, mas estou tão habituado ao Labs que sinceramente não tenho assim muita vontade de mudar. Strix, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Chassi, bom dia. Não, eu vi que estavas online, mas eu estava a acabar de tirar este PC daqui, porque ele estava com... Teve a fazer já as instalações e não sei o quê, falta fazer
tipo atualização da BIOS e isso, que é para poder estar pronto a entregar. E entretanto estive a olhar para o material deste PC três vezes porque eu olhei para o material e achei falta alguma coisa, mas eu não estava a ver o que era. É a fonte, falta a fonte. Não, a fonte vem dentro da caixa. Então, está a keyboard, está a memória, está a gráfica, está a disco, está o cooler. Mas o que é que falta? Falta o processador. E está aqui uma caixa só para o bait. Falta o processador. Ainda não chegou, devia ter chegado, mas ainda não chegou. Mas eu pus aqui uma caixa na mesma, para ficar... Epá! Está tudo a desmoronar, meu. Para ficar bonito. A sorte é que eu já colei esta cena, porque estas letras estavam sempre a cair, peguei em fita cola e está a andar. Pronto, já não tenho esse problema. Qualquer coisa estava sempre uma letra fora do sítio ou duas. Peguei em fita cola, zau! Pronto, agora já não se endireita. Opa! Pronto, o material está aqui, nós vamos montá-lo. Não és mais teimosa que eu. Pronto, isto é uma caixa, até é de um i9. Esta máquina leva um i7, mas foi a caixa que estava aqui mais à mão, de uma coisa idêntica. Que eu acho que não tenho para aqui nenhuma caixa de um i7. Tenho, mas acho que é de gerações bem anteriores. Ah, está aqui um i7, pronto, ok. É um bait um bocadinho menos. É da série 12, mas ninguém nota. Se não fosse eu a dizer. Ora, tenho que ser para ver por causa da música do jogo, até curto e de vez em quando lá faço uma partida. Pois, eu sei, estás sempre nisso. Ora, tenho um placar desse, mas escrevi, hoje há choco. E as letras estão sempre a cair, né? Pois, olha, eu peguei naquela fita cola fininha mesmo, estás a ver? Foi assim num rolito da fita cola. Deixa lá limpar o pó daqui da cena, que até parece mal, que isto tem pó. Parece que não se trabalha aqui nesta loja. Peguei assim nesta fita cola fininha. Pau! Uma ponta à outra, está feito. Parece que nem usas a fita cola, pá, tem pó. É pó que... Menos. Portanto, é uma Slayer RX22 Crystal. É tal que tem vidro à frente, mas é toda aberta de lado mesmo, de alto a baixo. Portanto, tem entrada de ar, embora eu continue a preferir a bela da redezinha, como esta. Mas fica bastante bonita a caixa, assim. Temos então uma RTX 3060, um cooler com RGB, neste caso não é uma máquina com outro cooler, 16 GB de memória também com RGB, um NVMe de 1 TB, a caixa é uma ASUS Prime H510MA, que já tem Aura 5 e etc, que se quiserem ligar tudo na cena da ASUS. E então temos um i7 11700F para comportar esta maquinazinha. Bom dia, Tavares, como é que é? Ora, boa noite, André, estás um bocado perdido. Acham que uma build 11600 com uma 3070 Ti tem bottleneck? Pá, depende muito do que tu queiras jogar, o processador poderá se tornar um nadinha fraquinho para a gráfica que tens, mas fraquinho entre aspas, obviamente. Pois, Acid, é como eu, né? É como eu também, tenho tanto jogo e depois compro, depois isto, depois aquilo. A maioria das vezes ando bué coisa para comprar um jogo, compro o jogo, jogo uma vez ou duas e não lhe toco mais. Pelo menos com a cabaça, né? Pelo menos com a cabaça ou coisa parecida. PNGs, boas, como é que é? Relação amor-ódio. Pois. O Mask tem feito stream lá no Discord. Eu já pensei fazer o mesmo, mas acho que ia...
ia estar só com aquilo ligado por estar. Mas é um caso de experimentarmos. Mas aviso primeiro. Mas passem lá. Ele está no canal gaming. Eu acho que todos têm acesso. Só não tem acesso quem é... Não, há um que é só para subs. É isso que eu queria dizer. Esse eu acho que é aberto a todos. Como é que os jogos é assim? Pois, eu acho que isto... Hoje em dia temos tantos jogos, tanta oferta, tanta coisa, que acabamos por ser assim com os jogos todos. Antigamente, primeiro que um gajo conseguisse comprar um jogo e etc, dava-lhe muito, mas muito mais valor, não é? Portanto, já. Pois, o Musk fez a compra do Tarkov através aí do nosso link. Conseguiu fazer bosta, por acaso, e deve ter entrado noutro site também, etc. Depois ele fez a compra e aquilo não assumiu na minha conta, na mesma da Instant Gaming. Fui reportar e eles disseram que ele estava com o cookie de outro site, de outro parceiro. Não me disseram qual é que era, obviamente, por questões de privacidade, mas pronto. Eles por acaso foram bacanos e acreditaram-me na mesma ao valor, porque eu mandei-lhe os prints todos do cliente a dizer, tipo, olha, fiz assim, assado, e fui comprar, e nananã, e aparece aí, não aparece, pronto. Ora, o meu processador Ryzen 5 3600 agora tem aquecido muito mesmo. Também é normal que está mais calor, Afonso. Mas se estás com o cooler de origem, é normal, pá. Procura trocar de cooler, né? Tens, por exemplo... Ora, ponto de exclamação IM... CR1000. Acho que é isso. Acho que é assim que se escreve. Exatamente, tens esse, por exemplo, que é um cooler muito barato para as características dele, 19,90€. É claro que há coolers melhores, mas eu não sei quanto é que queres gastar, portanto. E assim aproveitas, metes massa térmica nova, podes até aproveitar e comprar uma massa térmica melhor em vez de comprar, de utilizar aqui esse tem, porque não é má de todo, mas podes, por exemplo, trocar a massa térmica, meter aí uma MX4, que também é muito, muito, muito simpática. Muita falta de tempo, pois. Mas isso, já. Yeah. Isso é normal. E se darem os wipes nesses jogos, por um lado é bom, por outro lado é bem injusto. Mas eu percebo, para jogadores novos, né? Se tu chegas lá e já tens grandes monstros cheios de armas e tudo, e mais um par de botas, só falta terem tanques e aviões e o caraças. Era impossível para quem começa, né? A não ser que tenha uma grande sorte ou algo assim desse género. Portanto, percebo perfeitamente a situação dos wipes. Por outro lado, andas ali a dar grind e pronto, e levas uma limpeza na cena, né? Sérgio e Anónimos, obrigado pelos vossos hosts. Nada, Afonso, alguma coisa possa ajudar, diz. Ponto de exclamação redes, segue aí nas redes sociais. Mandas uma mensagenzinha se for preciso, ao Tuner, ao Pedro, ou como quiseres. Aconselha-me um cooler para este processador. Posso gastar até 40€. Eu vejo-te uma melhor opção dentro até esses 40€, por exemplo, percebes? Portanto, já. Yeah. Como é que é, Anónimo? Está tudo, meu, está tudo. Ponto de exclamação, redes de pesca. Isso ainda não tenho, mas tenho ratos que se parecem com redes de pesca. E pronto. E está aqui a ver se eu faço um unboxing. Já não faço unboxings há bué. Pá, também me desmotivei um bocadinho com o YouTube, muito sinceramente. Daí não ter andado a fazer unboxings. Aliás, nem sequer tenho posto lá as live streams que temos. Não percebo, a sério, não consigo perceber porque é que esta caixa vem embalada. A fonte vem ali montada. E vem cá dentro o cabo power. Para que gastar plástico? Para que gastar plástico
numa caixa vazia, man. Beno, o ideal é utilizares um programa que te diga isso. Pá, um programa simples e grátis, obviamente. É este, assim. Depois, se precisares de ajuda para alguma coisa, o que é que há de melhorar ou etc. Como disse aí ao amigo Afonso, pontos de exclamação redes, segues-me nas redes sociais, no que quiseres, mandar mensagem, Twitter, Instagram, Discord, etc. No nosso Discord também o pessoal pode falar uns com os outros e ajudarem-se uns aos outros, obviamente. A regra óbvia será não falar de outras lojas, ou seja, nem bem nem mal, é regra. Que acho que não faz sentido nós estarmos a fazer publicidade aos outros, né? Só isso. Mas isso tanto se trata no Discord como aqui, é igual. Bom dia, Reborn, como é que é? Tudo bem? Megaon, muito obrigado pelo teu follow, espero que gostes e participes. Não podes falar da loja chinesa da esquina? Depende. Depende do que é que vais falar sobre os senhores. Se for mal, mais vale estar calado. Porque não é bonito. Não é bonito. Pois é. IRL, já não falta muito para aquele tal 15 de agosto, que é um feriado, que eu tinha dito que muito provavelmente teríamos a viagem com o B. A viagem com o B. Não sei, malta, sinceramente. Infelizmente, ao contrário do que alguns acham, o negócio tem estado muito a fraquinho. Tem estado muito parado. Efetivamente, esta semanita tivemos, temos uns PCzitos para montar. Mas tem estado mesmo muito fraquinho. Para vocês perceberem, hoje já embalei as encomendas todas que tenho para enviar. É esta hora da manhã. Um adaptador de Wii para HDMI. E este é umas almofadas para uns Arctis. Portanto, já. Está efetivamente muito calminho. Pá, estas variáveis, whatever, que tivemos de Covid, depois a guerra e isso tudo, a inflação e a malta, eu acho que está com um bocado de receio de gastar dinheiro. Portanto, já. Sim, Musk, é como o Musk diz, podem falar as coisas da Amazon. Obviamente, porque eu também fiz lá a cena dos afiliados, ainda não recebi nada deles, mas o valor das compras que vocês fazem, uma pequena percentagemzinha vai somando. Posso-vos dizer que tenho tipo 10€ para receber de lá. Epá, é o que é, não é muito, obviamente. Mas pode ser que o pessoal também vá comprando mais, vá e a coisa vá crescendo. Epá. Infelizmente é assim. Os valores são o que são. Eu percebo muito bem que eles também não possam dar a mundos e fundos, porque se têm bons preços, etc., não vão dar grandes percentagens. A maioria das coisas também tem margens muito baixinhas, de certeza absoluta, né? Megaon, bom dia, como é que é? Tudo bem? Ora, então, preciso do espelho, preciso do parafuso para o NVMe. Não preciso de cabo SATA, isto não tem disco nenhum SATA. Em relação ao IRL, eu gostava mesmo de fazer, mas provavelmente não sei se vou conseguir fazer o que eu tinha pensado no B, irmos, por exemplo, obviamente que ainda iria à votação, mas irmos, por exemplo, a Braga,
Ou Beja. Epá, mas Beja está caríssimo em agosto. Caríssimo. Braga estava mais ou menos, o alojamento estava mais ou menos. Mas se a Aveiro gastámos num fim de semana de cerca de 300 euros, em Braga, em agosto, não iríamos gastar menos, de certeza absoluta. É um bocadinho mais longe, mas também não há de ser por aí. Pá, e é complicado, efetivamente estar... Bom dia, amor, bom dia outra vez. Obrigado pelo host. Estarmos a fazer viagens... Epá, não deixa de ser para trazer conteúdo, porque é essa a ideia, né? Porque senão ia para algum lado para descansar ou whatever e pronto, né? Até porque se for Braga em causa, eu já conheço Braga, já lá tive duas ou três vezes, ou quatro ou cinco. Inclusive eu já tive loja em Braga, embora tenha sido um projeto muito temporário, porque foi feito com outra pessoa e pronto, é uma página negra da minha vida e eu prefiro esquecê-la. Não a esqueço, serve de aprendizagem, mas é isso mesmo. Portanto, o meu pai também era de perto de Braga, era de Terras de Bouro, para ser mais preciso, perto do Jerez, que também já lá tive. Tarde. Só lá fui já bem crescidinho. Devo ter ido lá para aí, sei lá, 7 ou 8 anos ou coisa parecida. Bem, bom trabalho. Bem. Também definitiva, isso mesmo. Obrigado, fofinho. Ias lá aterrar com as temperaturas nesta altura. Exatamente, Sharp, exatamente. Aranha, não sei se agradeci. Obrigado aí pelo teu follow, meu. Espero que gostes e participes. Não te aconselho a ir a Beja em agosto, não vale a pena, exatamente. Dormes no carro e tomas banho no rio. O problema não é só o alojamento, meu. O alojamento estamos a falar, sei lá, em Aveiro gastei 90 euros com o alojamento. Fui para uma cena de 2 estrelas, man. Eu não tenho cá a mania e quero hotéis de 4 ou de 5 estrelas. Nada disso, né? É isso, mas que é isso. Bom dia! Ok, ok. Ora, já chegou um water cooler de 360 para o PC da manhã. E era mais o quê? Era mais qualquer... Ah, e a gráfica para o PC da manhã também. Ok. Falta o processador para o PC da manhã junto com o processador deste. Portanto, já. Yeah. Onde vamos jantar hoje? Não sei. Não sei. Não é só, como estava a dizer, não é só alojamento. Eu não tenho coisa... Man, eu sou uma pessoa bem da simples, man. Eu ando de calções, chinelo, t-shirts que me foram dadas pelas marcas e não tenho cá a mania, nem pouco mais ou menos. É tudo em si, ou seja, o carro, embora seja elétrico, tem que ser carregado, e carregar fora não é a mesma coisa que carregar em casa, por assim dizer. É comida, é as portagens, que as portagens também é uma chapada que até assa. É tudo, percebem? Não é... Ir, ah, nem que vais quando vais visar, não sei o quê, pronto, estava aí a dizer, nem que faças quando vais de viagem com a Maria, mas não vamos a lado nenhum, a não ser que seja efetivamente para fazer conteúdo, porque, né? Se calhar não vale a pena estar a prender já os cabos aqui em baixo, os cabos não, os parafusos aqui em baixo, porque vou... colocar os cabos por trás. Ligar a câmara de cima. Sorry. A sério, Anonymous? Muito fixe, muito fixe. Pá, nunca pensei que aquilo fosse tão evoluído, digo-te já. Nunca pensei.
Vino Rose, bom dia, como é que é? Tudo bem? Anónimos? Epá, já, yeah, mas isso há quem não ache, portanto. Mas é lidar e seguir em frente. Ora, gosto mais desta chavinha para pôr aqui o NVMe. Vamos já tratar do NVMe também. A seguir, trato já dos cabos, se calhar, que é para poder depois parafusar as cenazinhas no... da motherboard. Burger King, por acaso fomos a semana passada, acho eu, KFC, não sei, mas também fomos há não muito tempo. Ninguém precisa de se mostrar melhor que ninguém, mas há pessoas que gostam, que acham que são melhores que os outros e incham-se e etc. Epá, não, mas é, olha, pá, whatever. Isto traz uma borrachinha que a gente vai meter ali, porque aquilo vai tocar no NVMe. Quem se arrebenta algum dia, se calhar é. Está de ser para o NVMe não tocar ali. Ora, e agora metemos-lhe o dissipador. Tiramos esta cenazinha que vem aqui a colar. É aí que ficou torto. Agora sim, direitinho. Ia parafusado, senão também não ia parafusar no sítio, né? Feito. Enchi, desincha. Copizinho, muito obrigado aí pelo teu host. Maltinha, quem não deu o host, bora dar o host. Bora lá. Quem não deu, dá. E a seguir... participa aí para ganhar um raffalezito. Bora. Ponto de exclamação de join. Ora, vamos às memórias. Eu disse que ia aos cabos, mas já lá vamos. Onde é que está o X-Ato? Está aqui. Obrigado pelos ouços, André. Bora. O que bateu está a dormir. Faz o post para avisar algumas almas. Epá... mas eu pus no Twitter também, isto arranca sozinho para o Twitter, o Streamlabs mete. Só se for mesmo no Discord. Publicidade de um frigorífico, ok. Yeah, o bot não está a funcionar. Pronto, já fiz. Everyone, malta, stream on! O bot hoje não lhe apetece, está feito. Já sabem que não há everyones no nosso Discord, excepto para quando eu começo stream e quando há novo vídeo no YouTube. É só. E quando eu faço, só eu é que posso fazer, e o Phelps também, mas ele não faz de certeza. Ele nem bom dia ou boa tarde às vezes lá diz. Quer dizer, raramente diz alguma coisa.
Portanto, é simples. Que o Facebook, como é que é? André, obrigado aí pelos ouços todos. Quando tem um no Discord. É, pois. É aí a bateria toda junta. É aí a bateria toda junta. Ele junta todos num. Porque pronto. Bom dia, Tozek. Como é que é? Obrigado, mano. Obrigado. Para vocês todos também. Um ótimo trabalho. Umas ótimas férias. O que for. Fantásticos dias. Whatever, whatever, whatever. Bora, bora. Killam, bom dia. Como é que é? Saúde, maldinha. Saúde. Antes de mais, o mais importante, haja saúde. A seguir, haja trabalho ou o que for para vos dar sustento. Ou alguém que vos sustente por enquanto, né? Pronto, também acontece, dependendo da idade, né? Pois é, ainda não voltei a ligar isto, mas hoje funciona. O gajo deve estar a cair com alguma pancada. Estás a ler os bots do bot. Tose ITF, obrigado aí pelos vossos hosts. Agora só vi receber uma encomenda. Bom dia, Márcio. Bom dia. Bem. Já? Pois? Eu podia estar a pensar no fim de semana, mas olha. Vá, tchau, fica bem. Ora. Ora, se não me engano. Se não me engano, chegou o processador para aqui. Exatamente. O que é fatura, man? Ah, vem. Esqueçam, esta vem por e-mail. Esta vem por e-mail. Ui, assim vocês já estão a levar o spoiler do processador para amanhã. Epá, esta fita já me está a irritar. Bebe água. Bebe já. Ora, estás a ver, primeiro no Discord não tinha recebido a inscrição. Pois, quilomoda, estás a ver? Por acaso, o Mask é que estava a dizer para fazer isso, porque a notificação hoje não saiu automaticamente. Pá, fui lá, tive que fazer, né? Mas aí está. Cá está, o 11700F, como eu tinha dito, e está o cooler aqui para amanhã. Quem é que adivinha o que é? Já viram? É isso. Fácil. Parece uma luva. Essa luva de lavar o carro é parecida, digo já. Bem, continuar a trabalhar. E há bocado recebi ali um portátil, malta. Vocês não estão bem a ver. Eu até vos vou mostrar. Ora, este é o carregador de índices. Este ASUS. Ah, se conseguem ver aqui algo que não está bem. Conseguem perceber? Exatamente, Kill. Exatamente. Cliente, ai tal, isto está a descolar. E eu, está a descolar.
a bateria é que rebentou toda. E ele, ah, é pá, vê-se, o portátil está todo barrigudo, tá, salve seja. Parece o túnel, cap. Não, não, não bateram, aquilo foi, a bateria rebentou, começou a inchar, é normal nas baterias, infelizmente. Portanto, temos que tirar a bateria, pôr uma nova e esperar que aquilo vá tudo mais ou menos ao sítio, senão tem que se tentar dar um jeitinho. Já vim, diz ele, é mesmo. Não é i9, não, não é i9. Mas é R9. Kill, saúde, né? Querem um saco? Então levam no pacote. Bem. Só para confirmar que... Peraí. É isso. Olha, um followzão. Simog, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Bem, isto dá 453 publicidades esta... este vídeo, poça, o YouTube está um bocadinho carregado de publicidade, no meu ponto de vista, um bocadinho demais, um bocadinho demais. Vocês utilizam alguma cena para não verem publicidade no YouTube, Twitch, etc? Nem um nem outro, Musk. Pois, André, eu sei que faz. Musk, pois. Epá, eu compreendo um bocado, mas não se esqueçam que vocês ao fazerem isso estão a fazer com que os criadores de conteúdo não recebam. Tuga, boas, como é que é? Muito obrigado aí pelo teu follow, espero que goste e participe. Na Twitch, se não vir na TV, não dá publicidade, não sei porquê. Na Twitch, se vir na TV, não dá publicidade. Eu acho que tem a ver mesmo com o dispositivo que estás a utilizar. Eu acho que tem mesmo a ver com o dispositivo que estás a utilizar. Eu, se vir na Android TV, na box, vejo, mas eu acho que vejo menos. É raro aparecer, mas às vezes aparece duas ou três seguidas. Portanto, já. Yeah. Bonjour, ça va bien? Bom dia, Bugi, como é que é? Tudo bem? Obrigado aí pelo teu host. Sai, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. O YouTube agora é publicidade. E com sorte, fez uns vídeos pelo meio. É mais ou menos isso. Ça va très bien, merci mon ami. Pá, eu gostei bué de francês. No primeiro ano que tive francês, gostei bué. Estava mesmo bué satisfeito com aquilo e tal. No segundo ano, apanhei uma prof que... A coisa não funcionou, né? Não funcionou entre mim e ela, esquece. Resultado. Odeio francês. Ela conseguiu... Ela conseguiu que eu odiasse francês, mas, epá, isso não é bom, como é óbvio.
Isso não é bom. Também nunca fui a França. Já passei por França, mas ia de autocarro e foi a caminho, basicamente, a caminho de Itália. Para ver um jogo de futebol e tudo. Portanto, yeah. Ora, Bruno, Zemi e Fichi, muito obrigado pelos vossos follows. Espero que gostem e participem. Ora, isso não é só em francês, é em todos os disciplinas. Sim, sim, claro que sim. Os professores são bem importantes, meu. São bem importantes. Porque se tu tiveres um prof que tu gostes, que explique bem a matéria de uma maneira que seja compatível contigo e vice-versa, né? É melhor para toda a gente. Mas, infelizmente, eu acho que o sistema de ensino está, antes de mais, envelhecido. Não que um professor de 60 anos ou coisa parecida não tenha capacidade de ensinar. Tem. Mas muito provavelmente ele não evoluiu como as coisas evoluíram e está preso a um sistema de há 30 anos atrás. Traste em colisão a ver com um professor. É isso, é isso. Eu por acaso ainda há pouco tempo estive a ver uma série em francês, portanto lá fui levando com o francês. E é na boa. É na boa, é uma questão de... Se temos que ouvir, ouvimos, pronto. Eu penso que o maior problema não é o professor, mas sim os conteúdos que eles têm de dar. Sim, eu acho que é tudo no geral. O professor também, sim. Mas, sim, a matéria não acompanhou também certas coisas, se calhar, que deveriam ser revistas. Mas não sei, já não ando na escola há uns anos, efetivamente, eu vejo, né, pelo que os miúdos falam e etc. Portanto, yeah. Lupin, exatamente, foi mesmo essa. Foi mesmo essa. Fischl Guns, muito obrigado aí pelo teu host. Por falar em francês, chegaste a ver A Casa de Papel dos Olhos em Bico. É pá, massa, comecei a ver. Eu acho que não acabei sequer o primeiro episódio ainda. É pá, aquilo. Epá, aquilo é uma cópia tão descarada do espanhol que até me dá ânsias, mano. A culpa é do Passos? Ok, e essa já não apanhei. Concordo, às vezes os novos estão lá por estar, apesar de já terem deixado a escola há uns anos. Concordo, acho que é um bom exemplo. Como rejuvenescer uma disciplina está no inglês. Os miúdos agora falam aquilo com alguma facilidade desgraçada. Ah, deveriam! Muito por causa da sociedade. Mais mudança para a grade escolar, mais para oral do que só escrita. Sim, aulas práticas é bom, meu. Mas eu sei que é difícil, não vais fazer uma aula prática de português ou de. Né? Mas tentar criar, pôr as aulas o mais. Mais chamativas possível era tão bom. Era tão bom que conseguissem fazer. O Covid obrigou a mudar muita coisa, inclusive as aulas à distância. Coisa que ninguém estava preparado. Eu não digo que essa seja a solução, obviamente. Termos aulas termos, entre aspas, eu não estudo, né? Termos aulas à distância, mas tentar reformular, tentar pensar melhor certas coisas e mudar certas coisas, eu acho que era efetivamente importante. Mas é pá, quem sou eu? Estamos aqui a falar, né? Aqui só a falar, digam as vossas opiniões. É o mesmo que tudo o que está mal neste país foi... Oh, pois, como estão lá os do PS, a culpa é dos outros que tiveram lá antes, claro. É isso. É pá, eu sinceramente política também não percebo nada. Portanto, também não consigo opinar muito. E opinar por opinar, sem perceber mesmo, acho que não faz muito sentido. Killer, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Falhei alguma coisa?
estão habituados a fazer cópias de tudo mais barato até se eles fizeram. Epá, não faz sentido, meu. Não faz sentido. Eles podiam ter arranjado outra... Né? Outra história, entre aspas. Pá, então... Se vão fazer uma casa de papel na Coreia, ok, eu comecei, gostei da história inicial, a falarem da junção das Coreias, pá, 5 estrelas, ok. Pois, quando eles vão para assaltar, eu não vou dar, muito, não vou dar spoiler, basicamente só vou dizer, quem viu o espanhol, ver esse, tem coisas diferentes, é claro que sim, mas quando eles vão para assaltar, o que é que eles vão assaltar? A Casa da Moeda. Ou seja, exatamente como Espanha, meu. Não faz sentido, meu. Não faz sentido. Só isso não faz sentido. Pá, pensavam noutra coisa qualquer, man. Agora fazia exatamente o mesmo que os outros. E pronto, e depois acabei por perder ali um bocado. Essa pica. Opinar para opinar que seja sem o O. É isso. Ora, faz 9 anos na Suíça, não gosto do país em geral, mas a educação na Suíça é do caraças. Dá 100 vezes a educação em Portugal. Pois é, pá, isso não consigo mesmo opinar, porque não faço a mínima ideia. A Suíça tem coisas muito boas. As Suíças. Desculpem-te. Os chocolates, né? Os relógios. O Federer. O outro, o Stanislas Wawrinka, que é o homem que deve ter o melhor braço esquerdo, entre aspas, do ténis. A culpa é sempre do passe. Uma pergunta minha em cima. Ora, da outra vez não chegaste a responder ou eu não ouvi. Tenho um PC com Ryzen 9 5900X, 32 GB, 3600, gráfico 6700XT, com motherboard X, quase 4, 360. Trocavas algo? Boogie, tens uma excelente máquina. Agora, tu é que sabes se achas que precisas de algo mais. Eu aparentemente acho que não. Se... Os canivetes são bons da Suíça, sim. Se sentes que precisas de algo mais, se calhar é uma questão de pensares em ter, por exemplo, digo eu, um segundo PC para stream, em vez de carregares tudo no mesmo. Pá, poderá ser uma solução. Porque melhorar o que tens... não é muito fácil, porque tu já tens uma excelente máquina, meu. De um 5900 podes ir para um 5900X, né? Uma 6700 podes ir para uma 6800 ou para uma RTX 3080 ou 90 ou whatever. De 32 GB podes ir para 64. Se vai melhorar muito. Se calhar já não melhora assim tanto quanto gostarias, né? Bom dia. Tudo. Sim. Eu não sei se é este que não está funcionando, e porque você tem que testar o computador também e não imprime. De forma alguma, funciona direitinho, mas manda o comando de imprimir e não imprime. Sim. Fica lá fila de espera que eu tenho que imprimir. Eu acho que seja o cabo. Quero um cabinho. E a segunda coisa é... Sim. De memória, sim. Se vale a pena, se acha que vou ganhar alguma performance nos jogos? Ele está com 8? 4-4. O problema é que tem que se meter 8-8. É assim, melhorar melhora de certeza, porque de 8 para 16 faz diferença. Faz diferença. Tem que saber qual o melhor tipo de memória e o valor e tal. Tem que se ver o que é que ele usa. Ora. Deve ser DDR4, não?
para 2,90. Ora, memórias para portátil. O problema para ver isso é que tenho visto aqui. Abrir o portátil, isto. Este tem que ser abrido todo. Deixa eu ver. A gente vê aí pelo modelo. É, ele tem 8 GB, sim. Olha, então vou desligar porque não vale a pena estar ligado. E pelo modelo, então, é um... Ui, isto é aquelas letras que nem dá para ler. Um 15... Não, a luz não ajuda muito, não. EC2009, será isso? Esse fica tem 90€ já montado as memórias. Tudo? Sim. Posso deixar aqui então? Sim, sim. Pode. Então, deixa-me só atrás do meu telefone. Um caso a gente vai falar depois, se quiser, faço também publicidade e tal, e a gente acerta isso, tá? Então vá, força. Tá, obrigado, tchau. Pois é, vais ver. Se o bacana quiser fazer parceria, ó, até vou ficar mais bonito, mano.
ó, ó, ó. Estou a brincar, desculpa. Fosga-se. Ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Não se passou aqui nada. Eu nem estou a limpar aqui o chão que a minha esfregou na cor de rosa, nem nada. Ninguém viu nada. Ora, então o que é que se passou aqui? Bora. E vocês falaram bué, meu. Pronto, estive a ver aí, vou seguir em frente. Estive a ver ali com o rapaz e depois tive que desligar por causa, ele estava a dar o número de telefone. Boris para ali, para um HP. Depois ele perguntou-me se fazia não sei o quê. E eu mandei a dica porque ele tem uma cena e pode ser que ele até tenha interesse em fazer parceria. Pronto, e já chega. Silves, bom dia, como é que é? Tudo bem? Senhor Boas, como é que é? Água, foi para o chão. Bebe água. Tenho PCs aqui. Quer dizer, tenho um ferro velho aqui aos meus pés, mas não é um ferro velho. Vin Diesel, saúde, mano. Um 8400, era esse que estão a dizer que não se vende? Não, pá, isso já não se vende, mas isso já é muito, muito, muito difícil de conseguires arranjar mesmo. Falar nisso aqui, o ferro velho tem aqui umas gotinhas, a gente limpa também, não custa nada. Miau, olha bem que eu queria jogar o joguinho do Miau, mas ele não saiu nos retailers, portanto o Instant Gaming ainda não tem o jogo, houve um problema com a editora, a editora decidiu que iam só entregar para já, ia fazer pirâmide só com isto no ar, iam para já só ter o jogo na PlayStation, ou seja, na PlayStation Store e na Steam. Portanto, para já não temos o Stray, malta. Infelizmente, tivemos esse revés. Eu por acaso estou bué cena que queria experimentar o jogo. Não sei bem o que faço. Aliás, já pensei até em adquirir novamente o PlayStation Plus, que agora é... Não, agora é PlayStation Plus, mas tem três categorias. Já pensei até em adquirir uma delas para poder ter o jogo. Mas... Qual é a gráfica que aconselhas? Depende do que tu queiras, sai. É difícil de responder assim, né? Depende do que queiras jogar, depende de muita coisa. Altinha, participem aí no giveaway da Instant Gaming. Mesmo que já lá tenham ido, vão lá de novo, que eu agradeço também os cliques, também é fixe para dar volume aos cliques. Mas nada, vocês não pagam nada por lá ir e ainda podem participar e ganhar o jogo que quiserem, à vossa escolha. E depois tem ainda o giveaway aqui destes fones 7.1, que até são compatíveis com PlayStation e tudo. A extra compensa. A extra é do meio, certo? Pá, eu tinha as duas. Eu tinha o PSN e o PS Now, que é o que custa agora 120€ por um ano. Epá, mas eu dou tão pouco uso à PlayStation, meu. Tão pouco uso à PlayStation, que sinceramente... Ora, até 2.500€, sem dúvidas, Ryzen ou Intel, já mandei duas builds acima, uma com Intel, outra com Ryzen.
Pá, até 2.500€, deixa-me lá ver o que é que... O que é que... Isto é o PC que estamos a montar hoje. Portanto, desktop gaming. Já está organizado por preço. Na casa dos 2.500€. Pá, um i9 com 3080, sem dúvida. Ou sim, gastar mais um nadinha. E ir para a AMD. Eu pessoalmente preferia aqui o Intel. Aqui o K12. Que isto até o fornecedor já descontinuou isto. Mas pronto, à partida devo conseguir arranjar na mesma. Mas eu estou a rever os PCs de novo. Pode ser que tenhamos novidades a entrar na casa destes valores. Foi esses dois, exatamente. Pois, também não há muito onde fugir, né? Maltinha, por falar nisso. Instant Gaming, como eu vos estava a dizer, é só entrarem aí no link. !giveaway. Também podem entrar através do... aí do Linktree. Porque eu acho que tem lá sempre... Escolhe entre 12 mil produtos, exatamente. O link acho que funciona na mesma, porque é o mesmo. Exatamente, pronto, fui só confirmar. Podem entrar sempre através desse também, sem qualquer problema. Chegam aqui, faltam 11 dias, basicamente faltam 11 dias para o fim do mês, mais coisa menos coisa. Basta clicar aqui e escolherem, isto é os artigos mais procurados. Se for um destes, é só picarem. Se for outro qualquer, por exemplo, como o Mario Striker, que era um dos que eu gostava de ganhar, não aparece aqui, está aqui. Está cara à brava aqui, mas pronto, é só escolherem, digita, ok? Se não quiserem nada, escolham o Mario Striker, se ganhar, dão-mo, pronto, é isso. E são os fofos, eu dou beijinhos e faço, e dou um shoutout, pronto. Também posso dar aí um shoutout ao André Zila, porque ele emprestou-me uns jogos emprestadados. E se ele não disser nada, é porque concorda. Olá André, está tudo bem? Viram? Ele não disse nada, portanto ele concorda. Mais nada. Está dito, está dito. Estou a brincar contigo. Lil, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes de participar. Metam Tarkov Edge of Darkness, 102€. Isso ainda lá anda. Exatamente, 101€ e 25€. Pior é que isto ainda diz que é beta. Imagina. Imagina. Rodras, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Também adoro o Tarkov. Olha, no nosso Discord tens lá o Mask o dia inteiro a fazer stream do Tarkov calado. Hã? Que é o melhor que se pode querer de um gajo é estar calado. Não, por acaso é das mulheres, né? Que se costuma dizer isso. Estou a brincar. Olha o gajo! É esta hora! Está a acabar tão cedo! Tu pareces um papapitas! Epá! Quase! Quase que dava! Quase! Espera! Espera! Já sei a solução! Sei a solução! Estás aí, Moraes? Olha o papapitas! Olha! Olha! É um espelho, tá? É um espelho, é essa a ideia. Como é que é, meu Papa Pitas mais lindo? Abraço, amigo. Obrigado por trazeres aí a maldinha. Obrigado, mano. Obrigado, obrigado. Deixa comer esta hora, vai dar cedo hoje, pá. Achas que um PC com 16 GB de RAM, 512 SSD, 1650 Super, 4 GB, um 10100F, acho que é suficiente para rodar a maioria dos jogos sem problemas e poder streamar de 5M? Não, meu. Acho que não vais conseguir, ó Tiago. Se calhar ele vai. Ele está de dieta, tem horários. Pode-se ter que fazer uma alimentação mais rígida, já.
Eu acho que, oh, Tiago, vais conseguir jogar o jogo, mas fazer stream em condições não, mano. Yeah, é isso mesmo. Samurai Girl, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Furtado, Lucete, muito obrigado aí pelos vossos follows, espero que gostem e participem. A Poca. S. Duarte, Legend Loud, muito obrigado pelos vossos follows, espero que gostem e participem. Maldinha, estou a montar um PC, é o que por norma costumo fazer aqui em stream, montar PCs, fazer diagnósticos, reparações, etc. Estou a montar um PC que está aí está aqui as especificações dele, estão aí, no ponto de exclamação hoje. E se quiserem aproveitar também podem entrar aí no giveaway da Instant Gaming, como o Moraes também tem, obviamente. E podem participar no dele e no meu, não tem qualquer problema. Têm assim duas probabilidades de ganharem. As specs desta máquina, embora eu já vos tenha colocado aí o link, tem um i7, tem 16 GB de memória com RGB, tem um cooler também com RGB, a parte da frente tem 3 ventoinhas com RGB, mais uma atrás ainda, uma RTX 3060, a motherboard é uma ASUS H510M 35A com Aura 5, ou seja, para podermos pôr o RGB todo a funcionar exatamente ao mesmo tempo, como queremos, a pescar o que quisermos. A parte da frente é vidro, mas é toda aberta aqui de lado, como veem. Se calhar não conseguem ver lá grande coisa, mas conseguem ver assim. O telemóvel cabe aqui dentro, portanto, há passagem de ar de um lado e do outro. Obviamente que a caixa aqui em cima e em baixo já não é aberta, porque senão o vidro caía, né? Estava para aí tipo a flutuar. A fonte é uma de 800 watts da marca mesmo da caixa. Sim, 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 sim. Ah, tá bem, ok. Eu faço logo a limpeza e manutenção. Ok, tá bem, tá bem. Tá, então vá, obrigado, obrigado, parceiro. Obrigado. Ok, é o rapaz do portátil também quer fazer a limpeza e manutenção. Ok. Uma pedra nesse vidro ficava melhor. Não, meu, fica fixe assim, fica fixe. Eu gosto mais das caixas assim, com rede, porque passa mais ar. Mas esta não é má. E em termos de visual fica muito bonita mesmo. Com RGB, então roda tudo. Exatamente. Exatamente. Não dei um SEO ao Moraes, mas eu acho que também toda a gente conhece o Moraes, né? Mas já, my bad. Também não tenho mods, porque os mods, os bons, foram de férias. Portanto, já não temos mods. É o que é. É o que é e pronto. Posso-te explicar o water cooler? Basicamente um water cooler tem líquido, não é propriamente água, literalmente. Onde é que está este 120, que é mais pequenino, é mais bom para eu agarrar e para mostrar. Um water cooler basicamente é isto. Isto é um radiador, isto é a bomba que faz circular o líquido. Um tubo faz o líquido vir para aqui e ele depois vem daqui para aqui. Temos aqui uma ventoinha para refrigerar esse mesmo líquido que vem quente e sai depois frio, volta a aquecer e vem quente. Pronto, isto é um circuito que está o líquido sempre assim. Isto é a bomba, falta aqui só uma ventoinha que é para refrigerar o líquido. Ah, e tal, tem manutenção, depois tem que acrescentar água. Não, não tens que acrescentar nada. Os tubos estão selados, como vêem. Portanto, pá, muito dificilmente vocês conseguem, eu vou puxar. Muito dificilmente vocês conseguem. Conseguem ver isto a esticar? Muito dificilmente vocês conseguem estragar isto e que fique a pingar sequer. Este é velho e está. Não sei qual é que é o problema dele, mas está encostado. Provavelmente deve estar com alguma coisa avariada. Ou a bomba deixou de funcionar, ou uma coisa assim. O water cooler é isso? Não é. Não é. Oh, e agora tem que acrescentar água? Não, malta. Relax. Aquilo é um all-in-one, é mesmo para isso. Com essa retiro-me. É isso, Masca, é isso. Não, foi por opção. Vocês sabem que foi por opção. Malta, muito obrigado a todos pelos vossos follows. Espero que gostem e participem. Eu gosto de agradecer um a um, mas é um bocadinho
difícil. Ora, vais usar Molex com RGB aos defaults? Molex com RGB? Não percebi. Molex é a alimentação, este tipo de alimentação. O que é que isso tem a ver com RGB? Seja como for, isto tem ARGB, ou seja, é aquele RGB controlável. Uma 6700 XT, epá, um bom i5, um i7, pelo menos, ou Ryzen 5 ou 7. Não, Molex normal, não é cá Molex com RGB, até porque não vamos usar sequer nenhum Molex, não vamos ligar em lado nenhum. A 960, um i5, 5600. 5600. Isso existe? 16 GB de RAM, o que é que aconselhas de trocar? Varela, antes de mais, depende do que é que tu podes gastar e o que é que tu queres fazer. Mas ventoinhas, às vezes é preciso, esquerda, às vezes é preciso. Maldinha, se quiserem alguma coisa, ajudam, obviamente. Se quiserem comprar um computador ou algum amigo que queira comprar um computador, também ajudam a stream, trazem conteúdo para aqui para podermos ter o que fazer, obviamente, aqui em stream. Yeah, e MP12, o Vin Diesel gosta muito de recomendar essas ventoinhas, tem aí. Já estão a parar, ó esquerdo, se calhar estão mesmo a precisar de ser trocada. Pois, ponto de exclamação hoje. Ponto de exclamação hoje, e tens o linkzinho mesmo da máquina, desta máquina. Mas posso-te dizer, o valor dela é de... Ora, 1248. E eu vou ver se acabo de montar a máquina. Porque também tenho que ir almoçar. Porque este corpinho não se alimenta ar e vento, com certeza. Já, as P12 são porreirinhas, já. Não tem RGB, pá, não dá aquele boost extra. Espera aí que eu acho que não liguei o USB da frente. Não, não tem. Esta caixa não tem o USB da frente. Ou seja, tem, mas é 3.0 que já está ligado. Não tem as 2.0. Uma já não anda, então está mesmo a precisar de ser trocado ao esquerdo. Se quiseres ventoinha simples, como disseram, essas P12 são muito porreirinhas. Se quiseres ventoinhas com RGB, eu estive a colocar no outro dia umas muito fixe, epá, pelo menos parecem muito fixe, e o preço é uma maravilha, que são estas da Jonesbow. Tem ARGB, eu ainda não abri nenhuma por acaso destas. Mas tem a RGB, custa 9,90€. Tem um airflow porreirinho, 17 dB também não é nada de extraordinário, é bonzinho. Pá, tudo o que for ventoinhas até 20 dB são mais ou menos comíveis, entre aspas, né? Acima de 20 dB começa a ser um bocadinho ruidoso. Acima de... Pá, Noctua, Lumis, tens toda a razão, meu. Noctua é fantástico, são muito boas. Eu também gosto muito de Noctua, também tenho Noctua. Estão aqui algumas, por exemplo. Eu montei numa rig minha de mining, meti 4 ventoinhas Noctua. Aquilo praticamente não faz barulho, mas são feias a dar com o pau, meu. Epá, não percebo porque é que eles continuam a dar-lhe com aquela cor de burro quando foge, meu. Aquela cor não faz sentido nenhum, pá. Barro boas, como é que é? Agora tens umas pretas, pronto, já começa a disfarçar um bocadinho. Pois, eu sei. Não percebes, Koala? Fogo, tu já viste o que é? Tu ligas o PC, pimps, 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 pimps. Não há nada, meu, aquilo é só... só falta a cena, pronto. Desculpem. Eu sei que me devia portar melhor, mas é assim, eu sou assim. Pá, sabes que os olhos também comem, né? A primeira cena, tu olhas para um computador,
tu olhas para um computador e o que é que vais ver primeiro, não é? Tipo, se é bonito por fora. Pá, eu já tive um cliente a querer me comprar um PC de 100 e tal euros, na casa dos 200 euros, não chegava, e a pedir-me, a perguntar quanto é que ficava se pusesse uma Cooler Master Strike, não sei quantos, para tu perceberes. Eu até te vou mostrar, a ver se consigo encontrar. Era a Striker qualquer coisa, meu, mas eu nem me lembro bem qual é que é o modelo da caixa. Full ATX. Este caso já foi há uns anos, mas... As ventoinhas da Arctic também são muito porreirinhas, são sim senhor. Pá, se não me engano era uma era mais ou menos isto assim. Era esta caixa, ou muito idêntica, e a caixa custava tipo 170 euros. Ou seja, ele queria um PC que não chegava a 200 euros, mas com uma caixa de 170. Aquilo era quê? É... Só os olhos é que comem mesmo, né? Olá, amor, tudo bem? Tipo, o PC era um cocó, mas com uma caixa toda bonita. Portanto, é pá, há clientes para tudo, meu. Há clientes para tudo. Há quem queira pegar num PC, ou numa caixa. Há quem queira pegar numa caixa destas, assim... Espera, trocar a câmera. Há clientes que querem pegar numa caixa assim e meter aqui um Ryzen 9 ou um Core i9 com 64 GB de memória, NVMEs e tudo do bom e do melhor. Que hoje em dia até está na moda, né? Fazer estes sleepers. É o que lhe chamam. E há outros clientes que não. Querem é dar no olho, se ou seja, né? ter ali uma máquina que tu olhas para aquilo e... Uou, que grande canhão! E depois aquilo não é nada de especial. Pá. Aí há uns anos eu fui a um casamento. E eu ia com o meu amigo do tuning. Eu estava no Corsa. E ele tinha um G40, ou seja, o carro dele era 20 vezes mais rápido que o meu, mas o meu era mais bonito, né? Resultado, os putos todos de volta do meu carro, ai, cagando a canhão, deve andar bué! E o outro, que era efetivamente um ganda canhão, mas os putos que estavam eram do meu, percebem? Portanto... Os olhos é o primeiro a comer, portanto, epá, depende, meu, depende. Há gosto para tudo, meu. Há gosto para tudo. Ora, tenho uma Infinity Alpha, estava com um budget relativamente baixo, mas pelo preço é muito giro e ainda apanhei promoção. Pois, mas em termos de airflow, essa caixa é boa, a Infinity Alpha, eu acho que não é lá muito boa. Bom, é a sleeper que as ventoinhas não produzam muito ruído. Aí está, são gostos, percebem? Há para todos, há para todos. A Max 100, por acaso não estou a ver qual é que é qual, mas uma caixa que eu gosto bastante e nós montamos aqui várias é esta. Observatory. Ah, podia só... Podia ter usado aí o comandozinho, mas pronto. Pá, relação qualidade-preço, ela já esteve mais barata, infelizmente aumentou agora um bocadinho. Por causa dos portes, etc. Mas uma caixa com muito bom airflow, já vem com 4 ventoinhas. Ah, não gosto do RGB, podes desligar sem grande stress. Ficas a carregar no botão de... Ah não, estas não têm botão, desculpa. Isto vem com um comando, é só desligares, uma coisita deste género. Um comandozinho como este, é só carregarem no off das ventoinhas, tchau. Pronto, está a funcionar as ventoinhas sem RGB, epá.
Isto dá para tudo, malta. Há gosto para tudo. Vejam os clipes. O que é que se passou, meu? Mas o que é que... Ok, a do RGB eu já percebi. Pareceria mais bonito. Opa, Phonix fez os dois clipes. Obrigado, Masco. Obrigado. Vamos ver. Se o bacana quiser fazer, fazer parceria, ó. Oh, até vou ficar mais bonito. Ó. Oh, sou tão parvo, meu Deus. Fosga-se. Sou tão parvo. Pois, eu sei. Que é, tu ligas o pimps, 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 pimps. Não é nada, meu. Aqui... Pronto, ok, ok. Obrigado, Masca, obrigado. A Mac 100, MSI Mac 100. Então deixa-me lá ver. Já agora. Eu por acaso essa não tenho, mas também se alguém quiser, a gente arranja. Epá, não gosto. Não gosto do aspecto dela. Esta coisa aqui ao meio não... Mas sim, ok, é diferente e não é assim tão cara quanto isso. E também é rede à frente e tudo. Não gosto muito do aspecto dela, sinceramente. É, essa Corsair é... Isso é um caixão, meu. Pá, é um bocado estranha. Mas... Não é feia, de toda. É, se calhar é um bocado uma questão de hábito, às vezes, né? Se calhar às vezes é uma questão de hábito. Lembram-se de quando saiu o Peugeot 206, por exemplo, que tinha aquele farol puxado para cima, né? Inicialmente achava aquilo horrível. Horrível. Mas entretanto a gente foi se habituando e já não faz diferença nenhuma. Aliás, tive uma 307 durante 16 anos, ou o que é que foi, eu ainda a tenho, embora seja o meu filho que anda com ela, portanto, mexe-lício. Jonix, se diz, se puder ajudar, é claro que sim. Olha, queria mais nenhum portátil, anda à procura de um portátil entre 250 a 380 e é mais para trabalho por causa da escola. Recomendas algum específico? D4, por esses valores não consegues arranjar nada de portáteis minimamente decentes. O que te consigo recomendar é recondicionados que nós temos muito bons. Basicamente isto eram máquinas que eram de leasings. Portanto, já com Windows instalado, máquinas bastante simpáticas. Tens uma aí de 14 polegadas, outra de 12,5. É veres o que é que queres. Se queres mais portabilidade ou um bocadinho mais de ecrã. Para mim, Luke é a última coisa da lista. Pá, depende do que for, já. Se consegues arranjar um PC gaming para 600€? Claro que sim. Claro que sim. O que é que a gente tem aqui na casa dos 600€? Ora, com i5... Ou, se puderes gastar mais um bocadinho, tens esta máquina que também é muito simpática, já com Ryzen 5 e com a Nvidia 1650 de 4 GB. Ou até este Overwatch também está muito simpático. Custa só mais 1€. 16 GB de memória também. Pá, eu pessoalmente gastaria mais um nadinho e ia para um destes. Olha, isto tem que mudar aqui, já vi que a gráfica é esta, ele mudou de gráfica, era uma 1650 Ti, mas mudou para a RX, tem que mudar-lhe ali o nome. O Deagle está com boas specs, sim, sim, para o preço está muito bom mesmo, muito bom. Já montámos uns quantos aqui em stream dessas máquinas. Ok, Barro, não conheço, por acaso as caixas da MSI eu não as conheço, mas arranjo, como vos disse. Tenho fornecedores que trabalham com MSI, portanto consigo arranjar na mesma. Bem, o que é que nos falta? Ligar a gráfica. We show up in the party.
este cooler tem o hábito de ficar um bocado para cima da gráfica. Tem que se dar aqui um toquezinho. Para ele não chatear a gráfica. É, man. Então, já não enfias? Ora, dois parafusinhos, bora, bora. Luís, muito obrigado aí pelo teu host. Ora, sabes dizer quanto tempo demora a chegar se eu comprar do vosso site? Barro, por norma, o que eu digo é, recebes no dia útil seguinte ao envio. Agora, depende do que seja que queiras comprar, percebes? Imagina, queres comprar um rato, uns fones, uma coisa assim que eu tenha aqui em loja, envio-te hoje, dependendo da hora que faças a encomenda, e o pagamento, ou o que for, envio hoje, recebes amanhã. Ah, mas e um PC? Ok, um PC por norma nunca é enviado no mesmo dia, a não ser que, imagina, a encomenda cai logo de manhã, tipo às 10 da manhã, fazem logo o pagamento, eu tenho cá tudo em stock, faço a stream às 11 horas a montar o PCzinho e consigo enviar no dia. Possível é, mas regra geral os PCs, pá, convém contar com 2, 3 dias para estarmos aqui à vontade. Porque às vezes é preciso pedir alguma coisa para o fornecedor ou assim. Portanto, pode acontecer. E o resto nas outras coisas. Há coisas que eu posso não ter aqui em loja, ter em fornecedor ou em armazém. Ter que ir buscar ou assim. E às vezes pode atrasar um dia. Mas, regra geral, muita coisa sai no próprio dia ou no dia útil seguinte. Pronto. Obrigado, Barri. E alguma coisa? Ponto de exclamação redes também, sigam nas redes sociais, alguma coisa que precisem de ajuda ou nem que seja opinião às vezes. Epá, olha lá, estou a pensar comprar este PC ou aquele, ou tenho aqui um amigo, que às vezes também acontece, bué, tenho aqui um amigo que está a querer comprar um PC de 1000€ ali na loja de não sei de onde, o que é que recomendas? E às vezes o vosso amigo vai ficar melhor servido, vocês fazem boa figura, eu vendo, que também agradeço bastante, e ainda trazemos conteúdo aqui para a stream. É tudo em um. É melhor que o shampoo. É melhor que o shampoo. Pronto, já pus a alimentação para a gráfica. Eu meto a alimentação aqui por cima e prendo a fichazinha dos 24 pinos para fazer com que a gráfica não mexa, o que é bom para os envios, mas também mesmo para quando está só a fazer peso, só a fazer peso para as gráficas não entortarem, porque elas têm um bocado o hábito de começar a ficar com o rabo pesado, e assim isso não acontece tão facilmente, obviamente, porque o cabo está a segurá-la no sítio. E pronto. E penso eu que esteja tudo ok, a máquina está pronta a funcionar, falta só alimentar os RGBs. Pronto, depois é fazer os testezinhos, o normal, faço sempre uns testes antes de enviar, faço sempre testes, se for para instalar sistema operativo, instalo, faço as atualizações, é o que é que ele tem estado a fazer, aliás, está desligado, porque estamos em stream, não vale a pena estar ligado, mas é o que falta acabar só de fazer naquele para... Ora, mesmo teste, vamos lá ver se isto é para levar sistema operativo. Então isto é o Gama, isto é o Gama, é com Windows 10, sim senhor, portanto nem vou meter mesmo teste, vou-lhe meter é a pen do Windows e instalar o Windows. Depois faço as atualizações, drivers, a BIOS, por norma mando já também atualizadinho. Ora, vamos tirar a câmera aí de cima, que agora já não faz sentido nenhum, obviamente. Ora, desculpa a pergunta, o meu PC tem feito reboots constantes com blue screen. Já fui aos registros de eventos e aquilo dá-me
RTPM, já pesquisei aquilo, tem a ver com o kernel, não sei o que será a origem. Já formatei o PC, continua igual, qual a ordem terá de ser? Experimenta com outra fonte, se conseguires. Mas efetivamente é algo muito random. Eu tive, por exemplo, cá uma máquina que estava a dar erros de kernel, formatei e ficou ok. Uma 6500 XT equivale a quê? Provavelmente uma 1650, será? Ora, deixa lá ver. 1650 versus 6500 XT. É por aí, mas é um bocadinho melhor. Portanto, se calhar é a 1650 Super. É que será mesmo equivalente. Já. Yeah. Equivalente da Nvidia é uma 1650 Super. Atualizar a BIOS também. O pessoal às vezes esquece disso. Atualizar a BIOS que pode resolver muita coisa. Ora, new CPU installed. Ok, bora. Segue. Pois, por norma tem a ver com a alimentação, mas pode não ser, né? Pode não ser. Por acaso tenho o Blitz instalado. Só tem 9, Antunes. A única coisa recondicionada que há no site está bem identificado como sendo recondicionados e é esta categoria que diz recondicionados. Ah, e jogos. Jogos para consolas antigas, como é óbvio, também são velhas, velhos, né? Entre aspas. Usados. Pá, pode ter sido mesmo coincidência e não tem nada a ver com a NBA, né? Mas... Ora, as minhas specs são 12.400, 16 GB, 3060. Está fixe? Relação qualidade-preço. Parece-me que está fixe. Desculpa, Antunes, não tinha visto logo a tua mensagem antes. É isso, Az, é isso, é isso. DD Cheater, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Hugo, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. João Cunha. Boas, tudo bem, desculpa. Só vi agora também. Shoemaker, boas, como é que é? Tudo bem? Bem, eu gosto sempre de responder a toda a gente, mas às vezes não é possível. Até porque estou a montar PCs, não estou sentado em frente a um computador com os monitores à minha frente, né? É um bocadinho diferente. Ora, vou ligar o XMP, embora eu daqui a bocado vou atualizar a BIOS, portanto vou ter que depois ligá-lo de novo. Estão a ver a caixinha? É gira, pá. E dá para porem a pescar da maneira que quiserem. Tem vários efeitos. Quero um que se veja a ventoinha completa, colorida. Já está, assim já se consegue ver a ventoinha completa. Vai ficar assim. Bora! Ora, eu tenho um 10700 KPF com 16 GB de RAM. Que gráfico neste momento recomendas colocar? Cantor, depende um bocadinho do que tu queiras e possas gastar. Mas se conseguires ir para uma RTX, uma 3060, uma coisa assim, já ficas bem servido. Não?
vocês quiserem alguma coisa que não esteja no site ou que por alguma razão não esteja a bom preço, porque às vezes pode acontecer, porque sou eu que tenho que fazer tudo cá na loja, atualizar preços, preparar encomendas, fazer faturas, montar PCs, fazer stream, unboxings, quando me dá para isso, que já há uns meses que não faço, etc, etc. Alguma coisa, vocês falem comigo. Com exclamação redes, falem comigo e digam. Pedro ou Tuna, estava a pensar comprar isto e isto, vê lá se consegues um melhor preço ou assim. Epá, sem problema, malta, sem problema. A vossa vantagem face às outras pessoas que não conhecem a stream ou assim é poderem falar comigo, seja em live, seja no Discord, seja no Instagram, é muito mais fácil. Outras pessoas, se for preciso, não se lembram desse, epá, espera lá, vai haver uma pessoa que me vai responder, não é? Pronto. Magalhão, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Advance, bom dia, como é que é? Tudo bem? Arranja um estagiário. Não quero, Paulo, sinceramente. Sinceramente não quero. Perco mais tempo a ensinar o estagiário do que efetivamente ele me ajuda. Portanto, já. João, muito obrigado aí pelo teu host. E Moreira, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Uma 3070 Ti, ventos. Epá, as ventos não são grande coisa, sinceramente, cano. Mas, pá, a relação qualidade-preço poderá justificar. Luís, uma regra aqui é não se falar de outras lojas, mas ok. Eu arranjei-me através de outra loja, estou à espera que acabe a garantia de 2 anos, mas acho que é possível alterar o PC, eu acho que teria de montar um PC do zero. Se a máquina for porreirinha, dá para melhorar, claro que sim, meu. Claro que sim. Uma máquina com 2 anos, à partida, é sempre melhorável ainda. O mal é quando vocês deixam um PC com 7, 8, 9 anos, aí já não vai valer a pena lhe mexer, porque já é uma coisa tão desatualizada que não justifica, percebem? Mas de resto, à partida, vale sempre a pena. À partida, vale sempre a pena. Bem, estou quase a ficar sem bateria no tablet. Shoemaker, pá, 10400F para mim é a melhor relação qualidade-preço em termos de processadores neste momento. Portanto, não é nenhum canhão, mas para o preço dele temos a 128,90€, se não me engano, no site. Portanto, já. Uma 1660 Super, a mesma coisa. E deem aspas, aspas. Relação qualidade-preço muito bom. Quando eu jogo FPS, eu dar Alt T para ver a imagem, tem que reiniciar o PC. Normalmente tenho o OBS. Epá, podes não ter alguma coisa bem. Isso é bem difícil dizer o que é que é. Se tem algum problema, uma das coisas é fáceis de se fazer. É fazerem um teste às memórias, malta. Testinho às memórias ajuda imenso para diagnosticar cenas. Para começar só. Ah, é ecrãs azuis! Muitas vezes é memória. É uma coisa bem simples. Ah, tenho um PC lento. Muitas vezes é o... muitas vezes é disco e podem resolver o problema confirmando se o problema é do disco. Epá, né? Ou não sabem, não querem fazer, levem uma loja que diagnostique o problema. Uma gráfica que daria o triplo de performance do Ryzen 5 on board. Epá, não te sei dizer nenhuma ao certo, mas à partida uma RTX vai dar 3 ou 4 vezes isso, mesmo a 3060, né? Mas depende de muita coisa, malta. PC é novo, mesmo ser novo não quer dizer que não possa ter algum problema. É...
Começa por fazer o teste às memórias e fazer uma reinstalação do Windows, por exemplo. É porque tens um problema qualquer, oh Schumacher, a sério. Mas a máquina que tu tens já partida para jogares 5M dá sem problema. Para fazer stream isso já é difícil. Na boa Luís, na boa. E yeah, pois, a máquina é fixe. Barra, acabei de deixar aí o link, né? Eu estou aqui a ensinar-vos para vocês nem precisar de virem cá gastar dinheiro ou o outro lado. E ainda me fazem a pergunta exatamente a seguir. Vá lá, malta. Poça! Eu ajudo, não peço nada em troca. Ao menos ouçam. Na boa, deixei o link aí mesmo acima. Como é que é, Mauro? Faz assim, Kill. Para ti fazes assim. Pegas na memória, hein? Vê se cheira bem. Se cheirar, olha, faz, é tipo o teste do Covid, olha. Espera, acho que precisava de um bocadinho de vaselina. Pronto. Se viste que estás melhor, que já te lembras o que é que comeste ontem, está bom. Fantástico. Isto agora está-me aqui a fazer um bocado de comichão na nuca. Dá para testar o set. É, acabamos de meter mais memória. Pode ser que ajude. Ora, Ryzen 5 3600 dá para 5M e jogos assim mais pesados. Sim, Jónix, à partida sim, sem grande problema, tens de ter no mínimo 16 GB de memória. Mete RGB também ajuda. É, dizem que sim, dizem que sim. Dizem que sim. Malta, isto vai fazer o download do Armory Crate da ASUS. Portanto, se lagar um bocadinho... Vai se eu ligar o cabo de rede. Se lagar um bocadinho, já sabem que é normal. Infelizmente, é normal. Nós estamos aqui com um Vodafone 100-100. Eu tinha 200-200, mas a senhora foi super simpática. Bué fofinha, disse que ia só aumentar 50 cêntimos a mensalidade, blá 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 blá, só se esqueceu de dizer que me iam capar a internet de metade pelo que eu tinha, porque eu tinha 200-200 e ela esqueceu-se dessa parte. Mas pronto, a senhora foi fofinha, muito simpática. E um gajo ficou, ouviu a conversa, aparecia lá as sereias a cantar e lixou-se. Esqueci-me de olhar para o que devia lá no contratozinho que ela no mail mandou. Lá. Ui! É, escrito em letras pequeninas, lá para o meio, estão a ver? Pronto, é isso. É a parte menos, é a parte menos importante, é isso. Ok, Mask, depois eu vejo. Sarava, muito obrigado pelo teu follow, espero que gostes e participes. Ora, depois está o Thunder. Existe algum site para ver isso? Ok, isso não sei o que é. O que é que estão a falar? É parte menos. É. Com o tool deles, havia eles aí no site da tua board. Exatamente. Vocês se quiserem ver como é que. Ah, como é que se instala o Windows? Epá, eu também sou um burro do caraças, né? Um burro do caraças, porque eu estou-vos a ensinar a tudo e depois vocês nunca precisam da minha loja para nada. Mas pronto. É assim. Ora. Tem 1000 vídeos no. 1000 vídeos no YouTube a dizer como é que se faz. 1001, porque eu já fiz uma live em que foi só, exclusivamente, para vos fazer explicar passo a passo
como ir buscar o programinha, como meter aquilo na pen, pá. Tem aí. Epá, mais do que isso, só se lavar o rabinho com a água das malvas. Olá, amor, queres que eu te lave o rabinho? Eu posso te lavar o rabinho. Espera, que isto hoje está complicado com a água, é melhor não beber mais água. Ah, sim, se for destas novas, aquilo já tem safa. Se for destas novas, já tem safa. Mas também temos no YouTube... Eu não disse nada. Também tenho no YouTube a atualizar bios de bordes para vos ajudar. Está bem? Em água de medronho, man. Fosga-se que até já estou com o meu on fire só de pensar. Imagina. Não, atualizar BIOS hoje em dia já é muito mais relax. Até porque aí está, se houver algum stress, regra geral, já não é propriamente... Ai, mataste a bordo. Ponto de exclamação apagado. Bem, onde é que a gente vai? Vai. Maltinha, não sei para onde é que a gente está a ir. Ora, já sei, vamos aqui ao Dark Zone. Maltinha! Muito obrigado a todos por passarem por aí. Mais uma vez, obrigado ao Moraes por ter trazido também o pessoal. Vocês são fantásticos. Muito obrigado pela vossa companhia. Acho que não tenho que agradecer subs nem nada. Pois não. Obrigado a todos pela vossa companhia, vocês são fantásticos e vamos aí fazer companhia ao Dark Zone. Ele está no Fortnite, mas por vezes também faz streams de IRL, coisas que eu também gosto bastante. Vocês sabem que também tenho tentado incluir esse conteúdo nas minhas streams porque quero diversificar um bocadinho e tentar chegar a outro tipo de público para podermos também, obviamente, para podermos continuar a evoluir. Maltinha, fiquem bem. Obrigado. Coração, muito obrigado, Maltinha. Amanhã estamos cá novamente às 11 horas. Hashtag Raid do Tuner. Já sabem, agora temos que usar sempre esta hashtag. É para a gente fazer essas hashtags se chegarem longe. Maltinha, mais uma vez, muito obrigado. Partilhem lá, fiquem lá um bocadinho se quiserem. Deem um host se quiserem. Vocês são fantásticos. Mas digam alguma coisa ao menos. Hashtag Raio do Tuna. Tchau. Fui. Vou almoçar, mas é. Tenho fome. De Fortnite e mesmo vídeo. Mesmo clipes de...